de ser investido, com que sentimento tens a estas alturas? Com um sentimento de missão cumprida, portanto, e eu acho que os munícipes da cidade de Quelimane estão bastante felizes e eu os represento, porque foi graças ao esforço deles, foi graças aos jovens, foi graças principalmente às mulheres que estou aqui a ser investido. Porque se dependesse da Frelimo, se dependesse da CNE, se dependesse dos tribunais, se dependesse da Procuradoria-Geral da República, nós não estaríamos aqui. Portanto, esta é a vitória dos munícipes da cidade de Quelimane, a quem eu me curvo e prometo responder aos seus desafios e aos seus anseios. Nós não estamos aqui por favor, estamos aqui, conquistamos este lugar e por isso exigimos que todas as entidades também nos respeitem, que representamos a vontade soberana dos munícipes da cidade de Quelimane. Olhando por parte da Frelimo, que teve o seu manifesto, se caso a eventualidade de existir um manifesto da Frelimo, acha que algumas ideias irá incluir neste... Não, eu tenho citado e muitas vezes o presidente Nunes quando ele diz que as boas ideias não têm cores partidárias. Portanto, nós estamos abertos. Aquele que tiver boa ideia, seja da Frelimo, seja do MDM, seja da Nova Democracia, seja da sociedade civil ou não esteja em partido nenhum, tem as portas do nosso município e em especial do meu gabinete, não abertas, mas escancaradas para poder trazer, partilhar essas ideias. Porque Quelimane não é da Frelimo, Quelimane não é da Renamo, Quelimane não é do MDM, Quelimane não é da Nova Democracia. Quelimane pertence aos municípios de Quelimane. Os partidos políticos são um instrumento para a materialização da vontade soberana dos municípios da cidade de Quelimane. É por lei que os municípios têm que votar ou num partido ou num grupo de cidadãos. E neste caso, votaram no partido Renamo, mas nós representamos a vontade soberana, em primeiro lugar, dos municípios da cidade de Quelimane. Em pleno, houve uma discussão sobre a ata. Como é que olha sobre a questão da ata? Como sabe, neste país há um consórcio para delinquir. E esse consórcio para delinquir é constituído pelos tribunais, a todos os níveis, é constituído pelo Conselho Constitucional, é constituído pela PGR, é constituído pela PRM, pelo STAE, pela CNE. Todos esses órgãos trabalham para diminuir as liberdades estatuídas na Constituição da República. Nós vimos aqui mais uma vez uma tentativa do Tribunal de querer nos enganar, querer fazer uma vez mais uma fraude. Porque vocês pensam que aquilo foi um engano. Não foi um engano. No dia em que aquele jovem foi condenado, este senhor que presidiu, o venerando, estava lá no tribunal. Eu falei com ele no tribunal. Eram 2 da manhã. Ele estava lá. A diretora provincial da Justiça estava lá. O reitor da Universidade Unilicungo estava lá. O presidente da Assembleia Provincial estava lá. Portanto, não venham aqui dizer que nós não sabíamos. E é por isso que ele recusou-se a colocar ali de que aquele senhor está preso. Ou deveria estar, se calhar já tiraram, como tentaram fazer com vários outros. Portanto, nós aqui não vamos ceder um milímetro no que se refere aos deveres e aos direitos dos munícipes da cidade de Quelimane. Esta luta só vai terminar quando me derem um tiro na cabeça ou então quando eu estiver debaixo da terra. Vamos enfrentá-los milímetro por milímetro, centímetro por centímetro, metro por metro, quilômetro por quilômetro. Quelimane vai ser, e já é a partir de hoje, a capital da democracia em Moçambique. Não haja dúvidas quanto a isso. Nós arrancamos o poder. Eles não nos deram o poder. Já tinham roubado. Em língua shuabo nós dizemos o amula. O amula, quando alguém engola uma coisa, quando você aperta o pescoço, ele tira aquilo, vomita. Foi o que a Frelimo fez. Nós apertamos o pescoço da Frelimo, teve que vomitar o município de Quelimane. Não é como disse o meu tio Elias a dizer que fomos oferecidos. Nós não fomos oferecidos ao município. Lutamos durante 44 dias. E eu andei em 15 dias, viajei por 10 países do mundo inteiro. Desde os Estados Unidos, passando pela Espanha, Portugal, França, Alemanha, Brasil, Turquia e outros países. Para termos hoje este direito que vocês estão a ver ali, eu a tomar posse. Senão, não estaria a tomar posse hoje. Então, respeitem-nos. Sejam os tribunais, seja a PGR, seja o governo, todos devem nos respeitar, porque nós conquistamos, nós lutamos para estarmos aqui onde nós estamos. Não é um favor. O juiz venerando queria nos fazer entender que é um favor nós estarmos aqui. Ou ele não sabe o que é democracia, ou então trabalha para a Frelimo. Não vamos permitir isso aqui, na cidade de Quelimane. Quelimane é terra libertada de Moçambique e da humanidade. Já um plano em manga na governação de 100 dias, qual é a prioridade a atacar? Bom, primeira prioridade é a questão de infraestruturas. Aliás, já estamos a atacar. Como sabe, nós já lançamos a primeira pedra da Avenida Max Love, vulgo Avenida do Maputo. Portanto, as obras estão em curso. Aquela estrada vai custar 97 milhões de meticais. Portanto, também vamos lançar brevemente mais 2 empreitadas. E depois, portanto, já temos algumas pontes. A ponte de Inhangome,
a ponte de Vagalana. Ainda estamos a negociar os recursos, mas, portanto, vamos atacar três pontes, vamos atacar três estradas já. Portanto, já temos os recursos disponíveis, já temos as empreitadas já afinadas e, portanto, a qualquer dia nós, vocês hão de ver as máquinas a roncar. Desta vez também quero priorizar a parte urbana da cidade. Tenho que dizer que nos últimos dois mandatos ou três mandatos, queremos dizer, nós não priorizamos. E foi de propósito. Nós precisávamos alavancar os bairros suburbanos. Desta vez vamos dar uma olhada na nossa cidade, queremos eliminar os buracos, vamos pintar a nossa cidade, vamos plantar mais de 1 milhão de árvores na nossa urbe e, portanto, como vocês viram, já começamos, recebemos 100 bicicletas que oferecemos com a ajuda do Banco BCI aos municípios da cidade de Quelimane para melhorar a mobilidade. Queremos ser a capital da mobilidade urbana. Aliás, já somos a capital do desporto em África e, portanto, desde o dia 1 de janeiro, e isso vai até ao dia 31 de dezembro. Mas queremos ser capitais, por exemplo, da cultura, queremos ser capital da bicicleta, queremos ser capital da mobilidade. E, já agora, acho que muitos de vocês provavelmente não sabiam, o edil da cidade de Quelimane, a pessoa que aqui está a falar, foi selecionado entre os 4 melhores edis do mundo. Eu acho que isso é uma honra, isso orgulha-nos. E estão vocês todos, jornalistas, vocês também ajudaram a sermos conhecidos e os municípios da cidade de Quelimane. Portanto, não é fácil ser uma cidade africana, ser uma cidade subdesenvolvida e não ser capital de um país e estar entre as 4 melhores cidades do mundo ou melhores edis do mundo. Portanto, estamos orgulhosos e vamos continuar com a luta, arregaçar as mangas e nós contamos convosco, munícipes, mas também empresários, o setor privado e, fundamentalmente, a vocês, jornalistas. Muito obrigado pelo apoio que nos deram desde a pré-campanha, durante a campanha e até hoje. Posso ver aqui, estão mais de 15 órgãos de informação, mostra que a própria imprensa em Quelimane está a ganhar, está a crescer e, portanto, estamos todos de parabéns. Não estamos lá na balada. Obrigado. A investidura dos membros da Assembleia Municipal, após esses membros, quero aqui deixar com este ato vocês são membros da Assembleia Municipal da Autarquia da Cidade de Quelimane. Devem deixar as visões partidárias, os interesses pessoais para trabalhar em prol dos municípios da cidade de Quelimane. Foram eleitos não apenas pelos membros de todos os partidos, mas também de outros e daqueles que nem sequer pertencem a nenhum dos partidos, os membros tomaram posse de outros. Portanto, as minhas palavras serão mesmo breves, apenas recomendar que a ação de tudo desse ato visa justamente representar todos os interesses dos municípios. Nas vossas decisões, tenham em conta todos os municípios nesta cidade. Termino por dizer, nos termos do artigo 46 da Lei nº 12, 2023, de 25 de agosto, declaro solenemente que a Assembleia Municipal da Autarquia da Cidade de Quelimane está legalmente constituída e, por conseguinte, apta a reunir e deliberar no âmbito das suas competências. E muito obrigado.